de Sons of the Gun, Funalur Filmes. Thank you.
Alicia? Sí. ¡Ay! ¡Pues no! ¡Cómo así! ¡Cómo así! ¡Hola, por qué tío! ¡Disculpa! ¡Hola! Chill, boss. É muito complicado, sim. Já estive ali só com o Anuna. Quando ela ajuda, ele caiu ela. Reforço. Yeah. Ok, nos acusa. Sim. O Lama do Mundo. Yeah, está lá 100 mil, boss. 100 mil. Porque eles nem equipa é a mina, então. Yeah. Quanto ela vai ficar com a chave naquela perna? 100 mil. Aí tá com mega problema, lei. Mas ele tá com mega lei. Semi, yeah. Mas o Juan tá vendo aí? Yeah. One simples general, né? Yeah, boss, ali eu tenho que ter mais de 50. Logo não é na comega. Yeah. Eu vou rendir isso hoje. Yeah. Aí é problema, né? Tá nice. Você liga? Xia. Poxa, essa é a missão lá, bora. Ok. Poxa, gente. Yeah,
Yes, boss. Anzilabi chumucha kupazamisi. Yes, boss. Nzitafama na wina.
mas mina anzinga ta ku yini anzinga ta anzinga talo anzinga ta machumu a tiro na nwina mina sta wonelela. Yes boss. Utiyele. Yes boss. Tana hi sinza ku tsemba wena and amanzi ku kayiwa. Okay. Yeah. Asken him. Kona vega kotness. Boss. Anzi kuone kwazi. Nga ndzela kwazi wakwe. Wo kwazi nga fonyolo. Eh boss. Zolo la chifa mina bo. Yeah. Zolo la chifa. Yeah. Why don't I know if you know? What case? Same land, right? No, who must say? Laksal? No. Laksal? No. Okay. Lakot Nessa. Okay. And tell Mansi Kunamishu, and Zilam Huchelwa. Yes, boss. Yes, boss. Yes, yes, boss. Okay. Então, Tanai, é isso. Amanhã, logo de manhã, quero todos presentes. Vamos para lá. Yes, boss. Yes. Okay. Amado, boss, la cara entra en Madalia. No, no. Madalia es lo que hace con mi sound. Ya, es eso, tres. No, no. Walter Rio. Ya, ahora voy a traer Ran. Ya, Walter Rio es a Pon. Eso, al Tim Cell. Ya, Walter Rio es a Pon. Tim Cell. Heba Tim, saco vacui. Es Tim. Ya, tengo que hablar de Rio. Ya, Brasil. Lo que va a hablar con Manny en Jalca Fañalor. Zavativa. Mago Matibaco. Mago Matibaco. Ya, cartas de red. Macarat. Ya, cuando ni cama manga panzele banco, el cama sing. Mas tem que ir com o cara da casa, não? Tem que ir com o cara. A mundo já foi lá. Tem que ir com o cara da casa. As damas não sabem. Pensam logo com as damas. Ah, tu galera, mano. Tem que ter uma filha. Ok, tu me sei. Eu já quero dizer, ninguém tem nada a ver. Tem que me recasar. Ah, não é babá, não. Já, a mãe se. Não é chileu, mas não é trecar. Não é chileu. Não, não. Já. Não é babá. Como é que você? Já. Atenção! GK Shantar Ameki Stambu Semini Tabonika General Yegos Uminamakuchai Semini Semini As cuenta Lugue Unso Lissão comprida. Então, mas dela mão a cor na cor abo ele não ele não tinha essa. Já. A um abo ele gordo, esquiva chama soldado. Abo ele gordo, esquiva chama soldado. Já. E é nele é engasgado. Leia o forte.
masiku leri boss ayingayi kona ayinga sopotuka Ah!
Thank you.
agressivos. Se mantevem quieto sob o impulso, ativando a realidade. Pequeno Brasil, no São Viegas.
Puma hoje. Já lá vai na lavata. Manje mula yini? Tengera spreads. Ah ndi zwezwe zwolala ndzata ku la muta mula yini amuna na na mungena baso ku mungena ka chumuta tiprova nga mukonza ku tsamisa ku endla. Manje wa zwona ku kala vanhu. Akozwa na zwa chumi na ulandzu tira wena u tira ja a prandzu ku yini me. Na mpenyo nada fala ku ti. Lo jeta manga ava no. Ta zwona. Yes,
Lavamos.
Yeah, I don't know.
Quando se trata de resgate, todo ano na tia, mas Jesus, aí na teca mais de 30 anos. Aí tem que ir mal. Aí quer. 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 Aí Para evitar, nós não é a favor. Então, leva 200 paus.
Malah problem kalau aku mulai tak kumeka. Kau ni semua mandar rela jadi MPS. Kau ni semua das. Ya, salam cek. Número 84, 85, 85, 10, 10, 5, 3, 4. 5, 3, 4. Ya. Mandar. Até a empresa aí tem que mandar para vocês, por favor. Está a mandar uma 25, 25. 25, 25. Está a mandar água 4, então eu vou mais visite. É. E a 25 já é ainda. 25 está. Turn around, tell a kid stay in school. Leave out the house, neighbors peeking out the window. Show the pistol to the neighbors, then the neighbors. Oh, I don't give a fuck about a nigga's caregiver. I be with the niggas that'll fuck their stepsister. I be with the niggas that'll kill your caregiver. I do Brazilian wax on the head trigger. Hold up. Lord, I think I need a hit, man. Tell Biggie I'm a big fan. What's your way? Oh. Ah,
Okay, tá bom. Não é o que é essa voz? Ya la consulta lá, tá aí, eu consultar, como é um petal desse aí. Ah, tá. Ele é mensagem, eu quero confirmação. Ah, ok. Ah, lá, aí passei. Ah, aí passei. JM, já, vamos lá, kid. Ya, é lá, kid. Vamos bater lá, kid. É. É lá, kid. E ganha. Ah, Dine. Ah. Algo ganha lá, mas caralho. Ya. Ah,
Linda!
cooking, ay. Cocul poco kikin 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 cooking, ay. Okay.
ego me ruasi, itu kisah badila, ku tak pasal recompensa. Thank you.
expressivos se manteve inquieto sob o impulso ativando a realidade.
Ativando a realidade.